Galerinha, o paninho tá meio amassado, mas é só para mostrar uma coisa para vocês que eu queria que vocês vissem. Continuando aí a coleção Fast Food da Little Ard. O que é que aconteceu aqui? A sarja, eu falei para vocês na pintura passada que eu pintei na sarja, né? A sarja, ela tem um lado fosco e um lado brilhante. Deixa eu ver se dá para mostrar para vocês. Ó, esse lado aqui é um lado fosco e esse lado é um lado mais brilhante, tá vendo? Dá pra vocês verem aí? Eu sempre pinto do lado brilhante, porque quando você pegar um tecido que um lado é mais fosco e o outro lado é mais brilhante, eu oriento vocês a pintar do lado brilhante, que ele é mais liso. Quanto mais fosco for o tecido, ele vai absorver mais tinta, né? Então você vai ter que ficar mais tempo ali em cima e pode ocorrer isso aqui, tá vendo? Ó, manchar o tecido. Por que que manchou? Quando eu comecei a pintar, minha filha conversando comigo me tirou minha atenção e eu não vi que eu pintei do lado fosco. Então o que aconteceu? A tendência foi eu ter que ficar mais tempo com o pincel para o tecido absorver aquela tinta, e se não bastasse isso, eu perdi esse meu trabalho, porque a tinta na sarja do lado fosco ela também expandiu. Tá vendo aqui, ó? Vamos ver se vocês conseguem ver. Ó, dá para ver essa manchinha aqui na ponta, ó, bem no cantinho. Ó, o nome hambúrgueres. Tá vendo? Ela expandiu sozinha, não foi porque tinha água. Tá vendo? Ó, tudo manchado, ó. Agora dá pra ver. No tecido da sarja do lado crespo, não do lado brilhante, a tinta expandiu. Mesmo o pincel estando super seco, mesmo assim ela expandiu. E aqui nas bordas também, ó. Tem alguns lugares aqui, tá vendo? Aqui embaixo, ó. Ela também expandiu, então estragou meu trabalho. Isso aqui não foi excesso de tinta, porque o pincel estava bem sequinho. Tanto que na hora que eu terminei a pintura, se vocês observar, ele não ele estava certinho. Depois que ele foi expandindo. Já aqui, essa aqui, eu fiz do lado brilhante. E ó, tá vendo? Ó, tá certinho. Ela não expandiu, ó. Tá o ideograma aqui certinho. Ó, o arabesco certinho. Ela não expandiu. Então, não indico que vocês pintem do lado fosco, tá? Pintem sempre do lado brilhante. Ou se for os dois lados iguais, iguais não, é né? Parecido. Pega o lado que é mais liso, que é para que a tinta escorra mais. Então, continuando aqui, a Collection Fast Food. Vamos lá, né? Vamos começar de novo aqui. Toda essa parte aqui, gente, dessa moldura aqui em volta, tá lá no primeiro vídeo do hambúrguer da parte 1. Não vou fazer novamente porque eu não acho necessário, tá? Eu acho que é besteira eu vim fazendo tudo de novo aqui. Então, eu vou pegar o ocre ouro com diluente. Lembram? Ocre ouro com diluente. Tira bem o excesso da tinta. Espalha bem nas cerdas dos pincéis. E você vai passar primeiro nessa parte aqui de cima, ó. Todinho. E agora na parte de baixo. Diluente, ele vai deslizar mais a sua tinta. Vai retardar a secagem. Você vai conseguir
fazer o resto aí. Essa parte do pão é a mesma coisa que você fez no hambúrguer, tá? As mesmas cores, mesma coisa. Luz, sombra, não muda nada, não. Então, ó, essa primeira parte do pão é igual a gente fez lá no hambúrguer. Então, agora a gente vai pegar o siena natural com o caramelo. A gente vai misturar aqui um pouquinho dos dois. Ó, vou pegar um pouquinho do siena, um pouquinho do caramelo, mesma quantidade. Dá uma misturadinha aqui, ó. Vai ficar uma cor meio terra, meio tijolo. Tira o excesso da tinta. E agora a gente vem esfumaçando esse pão aqui, só na beirada, tá? Não é no pão inteiro. Aqui em cima a mesma coisa, só na parte superior. E esse meio do pão aqui a gente vai deixar ele mais claro. Tá ok? Pronto. Vai ficar assim. Nós temos aqui agora a parte 2. Só se encaixar aqui. Que é a parte da salsicha. Agora, o que você vai fazer? Nós vamos pegar o vermelho vivo. Vamos pegar o vermelho vivo. A gente vai passar primeiro na ponta aqui, ó. Não na salsicha inteira, só na ponta aqui. Tá vendo? Só nas pontas. Vou pegar agora a púrpura. E vou passar por cima. Porque eu não queria esse vermelho, aquele vermelhão. Tá vendo? Você vai passar por cima. Pode puxar ele um pouquinho pra cá. E agora aqui embaixo, ó. Nessa parte de baixo aqui. Tá vendo? Ó. Aqui embaixo. Viu, ó? Você volta com o vermelho vivo e vem passando agora na parte de cima. Fala, por que você já não fez direto então? Conforme você vai misturando as cores no pincel, ele vai criando outros tons. Então é legal você fazer essa mistura de tons, que você vai ver o efeito que ele dá. Porque às vezes o pincel ele tá com um tom de tinta.
Aí você vai misturando as cores, ele começa a criar outras cores. Ou um tom abaixo, ou um tom acima, depende de como você tá pintando. Né? Agora eu venho com o púrpura de novo. Vou retocar esse púrpura aqui, que eu acabei de passar, ó. Tá vendo, ó? Aqui embaixo. Aqui em cima, lembra que eu dei uma escurecida. Tá vendo? Ficou meio que iluminado aqui essa parte de cima aí da salsicha. Eu vou continuar com ele aqui, porque com um pincelzinho chato agora, vou fazer com o pituá mesmo. Eu vou pegar a cor rústica, o rústico agora, e vou escurecer um pouco mais bem aqui, ó. Bem na pontinha mesmo, bem rente. Ó, vou tirar bem o excesso da tinta agora para eu conseguir esfumaçar isso, para essa tinta não ficar marcada. Vou limpar aqui em cima, que ele tá com tinta. Que agora meu pincel tem que estar com bem pouca tinta agora. Ó. Movimento circular, agora eu tô espalhando essa tinta que eu depositei aqui. E aqui em cima também. Mesma coisa. Um pincelzinho pituá. Tô espalhando essa tinta que eu depositei aqui. Ele vai ficar assim. Vou subir aqui, ele tem um... Tá vendo que ele tem um registro aqui, ó? Um risquinho bem em cima. Aqui. Ó, cima e embaixo. É pra você conseguir encaixar aqui, ó. Saber exatamente onde é pra ir a mostarda. Tá vendo? Ele encaixou certinho aqui, ó. Pra você saber onde que é a mostarda. E o que que eu vou fazer? Eu vou descer um pouquinho. Vou descer um pouquinho. Com aquele meu rústico que eu tava, o que que eu vou fazer? Eu vou fazer uma sombrinha deslocada. Só na parte de cima, não vou pegar toda a lateral. Ó. Só na parte de cima e da lateral direita. Tá vendo? Fiz uma sombra deslocada. E agora eu vou subir o meu stencil bem em cima dessa sombra que eu fiz, que eu desloquei ela. Arrumar aqui. Assim. Só sem encaixar o stencil de novo lá no, na risquinha lá. E vou passar o branco. Por que que eu vou passar o branco? Porque depois eu vou passar a cor mostarda. Se eu não passar o branco, ele não vai aparecer. Então, eu tenho que passar o branco. Que é pra depois eu... Eu vi com a cor depois que secar. Pra eu pintar. Então, você passa o branco aqui. Tá vendo, ó? Segura bem. Passo branco, deixa secar. E ficou uma sombrinha de leve, tá vendo? Bem embaixo dele. Legal. Enquanto seca aí, a gente vai fazer
uma luz nessa salsicha. Se você quiser, você pode dar mais uma escurecidinha aqui na ponta com o púrpura. Tá, a gente pode pegar o púrpura e dar mais uma escurecida aqui nessa salsicha aqui, ó. Aí. Deixa lá o meio iluminado e pega o púrpura. E clarei. Agora a gente vai voltar aqui na primeira parte, enquanto tá secando ali. Eu vou pegar o amarelo limão. Vou passar esse amarelo bem aqui no meio, ó, bem na divisão aqui do pão. Viu? Depois que você passar o amarelo, você vem com o branco agora. E o branco mais no centro. Vai iluminar aqui, ó, bem mais o meinho do pão. Uma região menor, tá vendo? Legal. E vamos fazer um pouquinho mais de sombra aqui nesse pãozinho aqui. Como que eu vou fazer essa sombra? Eu vou pegar agora o marrom. Um pouquinho do marrom. Ó. Com o caramelo. Um pouquinho a tinta, porque é pouquinha área, não há necessidade de muita tinta, não. E vamos fazer aqui uma misturinha. Já vai ficar uma cor mais de uma terra mais escura. O outro ficou uma cor mais de tijolo, né? Agora um tom mais de terra. E aqui é o mesmo procedimento, ó. Você vai fazer essa sombra, você vai escurecer. Ó. Um lado mais. E o outro menos. A intenção é que as outras cores permaneçam. Então, você não vai esconder as cores que você acabou de pintar, de pôr. Elas vão permanecer. Então, ela tem que ficar lá. Elas vão permanecer. E agora sim. Vou voltar aqui, que ele já deu uma secadinha. Ah, antes de eu passar ali, iluminar essa salsicha também, né? Vamos pegar aí uma rosa inglesa. Pegar aí o rosa inglesa, ó. Tirar bem o excesso da tinta. E vamos dar uma iluminada aí. Estão conseguindo ver aí, ó, a luz que eu coloquei aqui com o rosa inglês, tá? Pronto. Agora sim. Agora a gente vai pegar a cor mostarda. Todas as tintas que eu estou usando, pessoal, é da Acrylex, tá? Eu não uso tinta da True Colors para tecido. Eu prefiro a tinta da Acrylex. Eu uso a tinta da True Colors quando é
pra madeira. A madeira eu gosto. O tecido também é bom, mas eu prefiro usar na madeira. Agora eu vou pegar o tom mostarda. Vou encaixar aqui novamente. Vamos passar uma mostardinha. Esperar secar, dar outra demão. Esperar dar uma secadinha. E aí a gente volta com ela. Enquanto isso, a gente vai fazendo a sombrinha aqui embaixo. Enquanto vai dando uma secadinha aí. Vou pegar lá um pincelzinho chato. Lixado e aparado. Aparado não, isso é só lixado, perdão. Aliás, eu vou pegar um lixado e aparato. Vou pegar aqui que fica melhor. Vocês lembram que no primeiro eu diluí esse preto aqui? Então vocês vão diluir esse preto também, vou fazer a mesma coisa. Vou fazer a mesma coisa, vocês vão diluir preto. Tira lá o excesso. E é a mesma coisa, ó. Vocês vêm aqui da ponta, ó. E vai puxando. Então, um pouquinho aqui pra cima. Pra frente. Se vocês quiserem, vocês podem até fazer um movimento de vai e vem. Tá vendo? Que ele vai dar a impressão que ele tá pegando a sombra de lado, né? Tá vendo? E aqui embaixo, bem embaixo dele, vocês podem fazer já um risquinho mais forte. Sem medo. Com preto mesmo, tá? Sem medo. Pode fazer ele. E agora sim, agora a gente pega um. Eu já vou encerrar, mas vocês vão fazer, dá duas demão, tá? Espera secar essa mostarda. E aí você vem e dá outra demão. E agora com o branco, a gente vai fazer uma luz só na parte de cima. Vai pegar o branco, ó. Tira o excesso da tinta e você vai fazer uma luz só aqui em cima, ó. Ele não vai dar nem pra vocês, eu vou fazer mais forte, que é pra vocês saberem onde que é pra colocar a luz. Mas depois de seco, que ele tiver sequinho, vocês vão pôr a luz só aqui em cima, ó. Tá vendo onde que eu tô colocando o branco? Ele não tá aparecendo porque ele tá molhado. Mas vocês esperem secar. E depois que secar, vocês vêm
e faz uma luz só aqui na parte de cima, tá? Dá pra ver um pouquinho no vídeo, hein? Tô olhando daqui, dá pra ver alguma coisa aí, só na parte de cima. Então, agora minha tinta tá molhada, não adianta eu colocar que não vai ficar. Mas vocês esperem secar aí, que vai dar certo. Deu uma segunda de mão, de mostarda, né? Espera secar. Aí, depois que secar a segunda de mão de mostarda, aí você vem com o branco. E vai dando luz até ficar num ponto bom. Ok? Então, tá aí. Coleção Fast Food Little Art. Primeiro vídeo foi do hambúrguer. Tem aí vídeo 1. E agora o hot dog. Então me aguardem aí que pro mês que vem de novembro, mês do meu aniversário inclusive, eu vou estar trazendo aí mais dois projetinhos, que é com refrigerante, o ketchup, a mostarda e a batata frita. Ok? Falou, gente. Obrigada. Trabalhinho pronto aí. Não esqueçam de curtir meu vídeo, se inscrever no meu canal, clicar aí, tem o sininho para você clicar, que fica do lado do botão de inscrição, que aí você vai ficar sabendo toda vez que eu tiver alguma novidade para você, ok? Beijo.